nasci pobre, mas não nasci otário. Eu é que não caio no conto do vigário. Tenho fé em Deus pra resolver qualquer parada. Chega com respeito na minha quebrada. Salve, salve galerinha, sejam todos bem-vindos aí no canal do VK. E vamos aí partir para mais um gameplay de Ark Survival. Estamos aí indo pro nosso terceiro episódio, se não me engano. Galera, e é o seguinte, o céu tá brilhando, não sei se tá amanhecendo, só sei que o bicho tá pegando por aqui. Muitos de vocês deixaram a dica aí de como fazer as coisas dentro do jogo, e eu vou tentar seguir essas dicas e pôr em prática. Então se você gostar dessa gameplay, fortalece deixando a sua avaliação aí e o dedinho no like, que vai nos ajudar bastante. Agora é o seguinte, a galera pediu pra eu fazer bastante fundação, pra tá upando rápido. Pediram pra eu fazer uma baladeira pra estar domando piteiro, mas só que isso eu preciso de nível pra fazer isso aí. E também pediram pra eu fazer um arco e flecha, mas também preciso upar pra isso. Então galera, pediram aí pra mim matar bastante dodô, que é o que vai me dar aí bastante XP pra estar evoluindo. E cara, vamos aí atrás e ver o que, que a gente acha por aí. Mas ainda tá bastante frio, cara. Vou beber um pouquinho de água e vou voltar pra fogueira. Tá bastante frio e eu não quero sair nessa friagem, porque fica facinho de morrer nessa friagem, velho. Tem um bicho ali na frente, que bicho é aquele? Deve ser um dodô. Dodô não, deve ser um piteiro. Vou lá, vou matar ele, vamos lá, rapaziada. E galera, muito obrigado aí pela avaliação, velho, e por vocês estarem apoiando nos nossos conteúdos, porque sem vocês, realmente o nosso canal não vai pra frente. Cara, tô sem webcam por um problema aí. Instalei um drive, atualizei um drive da webcam e parou de funcionar do nada, tá ligado? Ou seja, devido a isso, eu vou ter que ficar aí sem trazer a webcam, velho. O bicho vai embora, velho. Então devido a isso aí, eu vou ter que ficar sem trazer a webcam até eu reinstalar meu Windows, velho. Porque eu tô tentando voltar o Windows atrás e não volta, velho. Então vai ficar por aí mesmo. Vamos lá, vamos continuar pegando as paradas X aqui. Vamos nos fortalecer. Lembrando que as gameplays de Ark vai aí no máximo até 20 minutos, beleza rapaziada? Aí, daqui pra lá eu vou pegando tudo que eu puder, velho. Vamos aí, vamos pegando tudo, pegando frutinha, mato, pedra. Pior que eu já tô ficando full. O que eu vou fazer? Eu vou pra base, chegar lá na base. Eu tento soltar isso lá perto. Deixa eu comer alguma coisa. Tá pedindo pra gente comer, então vamos comer. Nível disponível. Acesse inventário para aplicar, tá? Galera, eu tô meio lento porque eu tô pesado. Deixa eu ver se eu coloco algum engrama no peso, velho. Beleza, aí tá desbloqueando alguma coisa aqui. A galera também falou que com o Stiling dá pra eu tontear o piteiro. Mas eu acho que vai ser uma coisa bem difícil aí pra gente tomar, né? Tá, então vamos lá, galera. O que eu posso estar desbloqueando? Tocha de chão. Ainda não, não vou desbloquear isso não, cara. Seringa para extração de sangue. Não vou usar esse ainda. Narcótico. Vou desbloquear. E esse pilão... como é que é? Esta simples engenhoca de pedra pode ser utilizada para moer recursos em novas substâncias. Cara, não sei ainda que recurso a gente pode moer, então não vou usar não. Telhado inclinado de palha e um plataforma de palha. Vou pegar isso aqui. E vamos lá, pessoal. Vamos chegar lá na nossa base. Ainda a gente não concluiu nossa base. A gente tem que concluir. Então eu tenho que fazer batente de porta. Tenho que fazer um monte de coisa ainda para estar concluindo nossa base. Vamos chegar lá mais perto lá. Botar as coisas para funcionar. Tô pesado ainda, mano. Tô sentindo isso. Mas vamos lá, estamos quase chegando. Aí a galera falou que quando eu estiver correndo demais, eu paro um pouco e deixo a energia recuperar, que fica 100%. Tá. Tá um tempo de chuva ali, mano. Deixa eu comer um pouquinho aqui. Mas vamos comer aqui, ó. Beleza, rapaziada. Vamos lá, deixa eu colocar isso aqui, ó. Fazer mais. Tomara que fica boa essa base, velho. Isso, fazer mais um. A gente vai faltar material aí pra fazer.
Deixa eu colocar essas frutinhas aqui dentro. Couro eu vou andar na mão. Vou botar um pouquinho de madeira. Essa frutinha aqui também vou colocar pra cá. Quantos slots cabe esse baúzinho, velho? Não sei. Tá, vamos pegar mais, rapaziada. A gente precisa, acho que é de palha pra tá upando as paradas. Isso aí, velho, olha só. Que beleza. Galera, continue aí, velho, deixando dica, que essas dicas que vocês deixarão aí é primordial, é bastante importante pra gente tá aprendendo e tá desenvolvendo um conteúdo bacana, velho. Porque com a dica de vocês e graças a vocês eu tô conseguindo desenvolver esse trabalho aí bacana que vocês estão assistindo. E essa tartaruga, velho? Como é que eu domaria ela, rapaziada? Na pedrada? Vamos ver se é a bichona mesmo. Nossa, velho. Ela quebrou minha perna, rapaziada. Ferrou. Eu acho que eu vou morrer. Ai, socorro. Me lasquei, hein, rapaziada. Que merda, fui mexer com a tartaruguinha que tava quieta. Ah, mano, vamos partir. Eu ia falar, vamos partir pro tudo ou nada. Acabei tomando na tarraqueta, velho. Vamos lá, vamos nascer lá de novo, velho. Spawnar, local aleatório. Criar um novo sobrevivente. Não, velho. É, por que eu não nasço na minha cama? Cadê minha cama, rapaziada? E agora, velho? Como é que eu vou chegar lá, velho? Não sei chegar lá onde eu tava. Ah, ainda bem que veio pra perto, velho. Vou tentar pegar meu loot e já vou rushar nessa safadinha aqui que me matou, velho. Cadê meu loot? Aqui, ó. Transferi tudo, cadê? Aí, rapaziada, vamos. Mano, eu vou bater nessa bichona. Ninguém mandou ela pra não gostar de mim. Dessa vez eu vou sapecar a bicha, velho. Eu morro, mas tu vai junto. Pronto, rapazes. Perder. Tá morto já, velho. Aí, velho. Conseguimos matar uma tartaruga. Tartaruga danada, bicho. Cadê minha lança? Ah, vai ter que fazer outra. A bicha comeu minha lança. Deixa eu ver o que eu preciso pra fazer uma lança. Fabricação. Lança, precisamos pegar pedra. Vamos pegar pedra, rapaziada. Ih, tô com a perna quebrada. Como é que vai voltar a normal minha pedra? Dá pra pegar couro em mim mesmo? Carne crua. Beleza, daqui a pouco a gente vai comer carne de VK. Carne de viado. Sei que alguns de vocês devem estar pensando nisso, velho. Não, essa pedra ele não pega, rapaziada. Tá. Minha saúde. Galera, como é que eu faço pra saúde voltar mais rápido? A minha perna já sarou. Deixa eu pegar algumas frutinhas, não. Eu tinha roupa, né? Vamos equipar a roupa. Equipar. Equipar. Beleza. Vamos continuar aqui nossa rotina, rapaziada. Se a gente achar algum dodô aí, a gente mata. Opa. Dinossauro é esse, velho. Esse bicho aqui é do mal, velho. Vou nem chegar perto dele pra não ter problema, cara. Esses bichos aí, sei lá, ultimamente anda meio estranho, sabe? Galera, eu tô naquela fase de explorar. Naquela fase de explorar, não de cagar, bicho. Que cagada feia, velho. Olha aqui, velho. O piteiro. Velho, eu ainda vou domar um bicho desse, velho. Não vai demorar muito tempo não, rapaziada. Não vai demorar muito tempo. Eu não vou nem bater nele agora, não. Eu preciso de flit, velho. Então, tem que bater numa pedra. Será que... Aqui não dá, velho. Isso aqui não é pedra. Tem que bater em um flit. Acho que aqui dá.
Isso, o flecha é cascado, né? Peguei bastante agora. Exausto. O personagem tá exausto. Vamos comer um frutinho pra ver se recupera, velho. Tá recuperando. Agora vamos craftar nossa lança. E é GG, rapaziada. Beleza, cara. Deixa eu fazer mais um desse. O que que eu preciso pra fazer mais uma? Parede de fabricação. Parede, aqui, ó. Palha. Eu sempre esqueço aonde eu pego palha, cara. Eu sempre esqueço, rapaziada. Eu sei que é por aqui assim, ó. Fibra. Peguei fibra, véio, mas não peguei palha ainda. Acho que a palha deve sair da árvore, então. Vamos tentar. É da árvore, pessoal. Sempre eu esqueço desses detalhes simples. Ih, quebrou meu machado. Prontinho, já terminou de fazer outro. Pessoal, tô trazendo bastante Black Squad pro canal, velho. O jogo é da hora. Tá de graça na Steam. Vale a pena vocês estarem baixando aí pra tá jogando junto com a gente. Eu tô criando um clãzinho aí, velho. A galera que se destacar aí vai vir fazer parte do nosso clã, beleza? Então, quer entrar na call, quer desenvolver um jogo bacana aí com a gente, basta você tá baixando o jogo em Black Squad, dar uma treinada aí pra ficar bom, que aí a gente chama aí vocês pra tá jogando junto com a gente, beleza? Conto com vocês também. Deixa eu comer mais frutinha. Eu tô full, mano. Essa parada aqui não dá certo não, viu, velho? Tô com 20 carne. O que que eu faço, rapaziada? Vou jogar madeira fora, velho. Não deu ainda, vou ter que jogar mais madeira fora. Cara, tem alguma bolsa? Dá pra gente fazer alguma bolsa no jogo e o cara carregar mais peso? Ou só aumentando o peso ali? Não sei, então é bom perguntar, né, rapaziada? Esse bicho parece que é tipo um dinossauro Rex vindo pelas batidas dele no chão, velho. Então, pessoal, ó. Tá quase lá, velho. Agora eu preciso de uma porta. Deixa eu ver o que a gente vai fazer. Fabricação. Não tem ainda, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui. Vou precisar de mais palha. Então palha a gente já sabe onde a gente consegue, que é batendo na árvore. Galera, eu não quero ficar cortando nada não, cara. Eu quero trazer o trem funcionando aí pra vocês sem precisar cortar nada, entendeu? Quantas palhas que precisa pra fazer isso, velho? 15, eu tenho 12. É, tô vendo que a gente vai ter que jogar mais madeira fora, velho. Vamos pra base. É, já tipo crafita aqui a parada. E vamos lá. Cara, não vejo a hora de domar um piteiro, rapaziada. Tô feliz que daqui a pouco a gente vai domar um bicho desse, velho. Não vai demorar muito tempo não, rapaziada. Pô, não tô conseguindo. Aqui. Mano, por que que eu não consigo pegar essa parada, velho? Opa. E colocar. Tá fluindo, rapaz. Deixa eu botar mais um pouco de madeira aqui. Vamos colocar dentro do baú. Madeira, pedra. Aí a gente vai farmar mais. Precisamos farmar mais, pessoal. Mais palha. O que mais que dá palha, velho? Vamos ver com o picareta se dá mais palha. A galera falou alguma coisa disso, mas eu nem lembro mais. Ah, com o picareta que dá mais palha, velho. Aí, galera, eu tô tentando lembrar do que vocês disseram pra mim aí. Picareta dá mais palha. Entendi agora, velho. Caralho, esse bicho só vive cagando o cu frouxo, velho. Vamos dessa gameplay aqui, vai ser cu frouxo, na moral. Esse nós só sabe cagar, meu irmão. Deixa eu botar uma carninha pra assar. E aos poucos aí, pessoal, a gente vai desenvolvendo a nossa série aí. Fazendo as coisas fluírem aí, velho. Tá bem divertido, eu tô gostando bastante. E como eu disse, com o apoio de vocês a gente vai longe. Estamos aí praticamente com 14 minutos já, véio, de gameplay. Espero aí que dê tempo aí da gente terminar pelo menos nossa base.
Isso, dois. Tá. Vamos colocar. Colocar. Eu tenho que... Eu queria saber como é que eu faço pra ficar arrastando esse negócio pra outro lado sem precisar estar puxando toda hora. Pronto, agora falta só um, pessoal, pra gente fechar a nossa base de palha. Depois, pessoal, vocês deixam a dica aí de como que eu vou upar isso pra... pra madeira. Tô fazendo de palha aqui. Deixa eu ver aqui. Por que que esse bicho assovia? Pra que que serve assovio? Deixa eu ver o que que vai precisar pra fazer isso aqui. Fabricação. Mano, eu já vou deixar aqui, velho. Sempre aperto isso, velho. E fabricação é que é madeira. Vou pegar madeira então. Aqui um pouquinho de madeira. Vamos colocar, rapaziada. Tá quase terminando de craftar. Vou colocar. Isso. Agora falta a porta. Fabricar. Como é que é? Fabricação não, temos que negrama, sei lá. Porta. E não temos pontos, rapaziada. Então a gente vai ter que fabricar aí mais um telhado, que é pra finalizar. E a porta a gente vai ficar devendo aí pra vocês. Não, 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 cancela, cancela, cancela. Ah, mano, sério que eu fiz isso, velho? Jogar, vou jogar fora, velho. Fabricar telhado, tá aqui. A gente precisa de palha, mais um pouquinho de palha, rapaziada. Mas pra isso a gente tem que reformar nossa picareta. Precisamos de pedra. Cadê a pedra? Tá aqui. E madeira a gente já tem, né? Ou não, fabricação. Faltou um pouquinho de palha. Vou ter que pegar palha pra conseguir fabricar nossa picareta de volta. Pronto, tá fabricando ali. Aí o que, que a gente vai fazer? É pegar a palha aqui, tiozão. Já vamos fazer logo o telhado ali pra gente finalizar a gameplay. Entendi, rapaziada. Valeu pela dica que vocês deixaram aí. Graças à dica de vocês a gente tá conseguindo evoluir bastante, ó. Vamos lá, fabricação. Telhado. Aí eu vou ficar devendo a porta porque eu não tenho pontos ainda pra tá fabricando a porta. Ó, será que vai dar? Vamos lá, vamos colocar aqui. O que é isso aqui? Não sei o que é aquele não, mas eu peguei. O que que era? Ah, aquele negócio que eu joguei fora. Vamos jogar fora. Fabricação. Pessoal, vamos ver se libera a porta. Não liberou ainda, cara. Eu acho que eu tenho que colocar mais alguma coisa. Ih, botei no lugar errado. Conseguimos, pessoal. Agora é só fabricar a porta, que é GG. Fabricar porta. Aí, inventário. Vamos só esperar terminar de craftar. Colocar. Nossa, que delícia, mano! Olha isso, rapaziada. Nossa basezinha, velho. Terminamos nossa base, pessoal. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham se divertido aí junto com a gente. Vou ficar devendo mais coisas pra vocês pra próxima gameplay. Nossa carne tá queimando. Nossa, o tamanho desse bicho, velho. Oh my god. Carne, nossa carne acho que já virou foi brasa, velho. Tá, 13 aqui. E eu espero que vocês tenham curtido aí mais essa gameplay, beleza? Se vocês tenham curtido, não esqueça de apoiar o nosso canal. Forte abraço do VK. Fui!